Porra! Não é agora não, Raul Gil. Você é gay, Raul Gil. Alô, galera, Guten, grava aí esse início, por favor, Guten, Guten, Kiss the Copyright. Já passou, Guten, já passou. Sejam muito bem-vindos, população, já começamos, já um pouquinho mais cedo hoje. Parece que o Twitter, opa, Twitter caiu, chegou a informação aqui que o Twitter caiu. Como é que eu vou divulgar a live se o Twitter caiu? Se até o Twitter cai, imagina a nossa live, hein? Poxa, já achei que tinham me derrubado. Eu pensei que era só eu que tinha morrido no Twitter. Boa tarde, população. Deixa eu tentar twittar de novo. Vamos lá, ao som de banda beijo. Voltou o Twitter. Ao som de Psycho Circles, que é a televisão, né? A televisão é o circo psicótico. E nós voltamos hoje com a segunda parte. Pensei que era Facebook nesse caldice. E aí, população, como vai? Como vai? Esse tempinho aqui é pra vocês assistirem meus anúncios que tá tocando aí. Obrigado, Lucena, pelo beat. Isso aqui é pra vocês assistirem os anúncios, tá? Obrigado, desgraça. Pra população chegar. Instance of Gui mandou 10 bits. Valeu, meu querido. Ele disse isso aqui, ó. Vamos voltar aqui com a nossa segunda parte dos 71 anos da televisão. Olha, o DJ Ganja disse: Dona Romarta mandou nude no Twitter e a conexão travou. Sério? Ela é tão pesada assim que derrubou o Twitter? É, o Twitter tá morrendo. Guten disse: boa tarde, Anzão da galera. Boa tarde, Kratos Depresso. É, puta, eu ia falar um negócio e esqueci, ó. O que que era? Ah, a gente, no sábado. Sábado foi aniversário de 71 anos da televisão brasileira. A gente começou fazendo umas homenagens, relembrando alguns momentos. Vimos um pouquinho, vimos a inauguração, né, a TV Tupi. Vimos a Band. Vimos a Record. E um pouquinho do SBT, encerramos no SBT. Ainda falta todas as emissoras, veja só. Temos tempo? Temos. É... Puta, eu ia falar outra coisa e esqueci de novo. Eu acho que eu tô com Alzheimer tipo 9. O mais perigoso que tem. Esqueci. Foda-se. Então vamos. Hoje a gente vai lembrar
outras emissoras. Mais um pouquinho. E a gente vai começar. Vocês já estão vendo ali o GC? O GC é o gerador de caracteres, para quem não conhece, está ali embaixo. Olha lá. Folgado relembra momentos fodas da televisão e apanha. Que barbaridade, bicho. Taca aí. Vamos lá, vamos ver. Põe na tela aí. É igualzinho o pânico mesmo, até cai o sinal. Eu quero ver o pânico. Você vai ver o pânico. Estamos ao vivo, começou o Maresol na TV. Aí ó, relembrando a abertura do pânico, a melhor parte da sua segunda-feira tá aí. A gente vai relembrar hoje, começando pela Rede TV. Já estamos aqui com o GC do João Kleber, já tivemos a abertura do pânico e já deu errado. Então é a Rede TV total, né? Aí, a abertura do pânico, puta merda, que saudade. Eu me senti no domingo de noite agora. Já vamos começar? Olha, no sábado, a gente estava relembrando aqui os 71 anos da televisão. A homenagem da vez era o Sabadaço, já que a gente estava falando da Band. E como a gente estava num sábado à tarde, nada melhor do que Gilberto Barros. E hoje, como a gente está numa segunda-feira à tarde, nada melhor do que este programa aqui, ó. Que era nesse horário. João Kleber é assaltado à mão armada quando saía do aeroporto em São Paulo. Aí. Por que essa intro? Brasileiro tá perguntando. Você é burro ou brasileiro? Você sabia que o pânico é da Rede TV, brasileiro? E eu tô falando da Rede TV aqui? Live quase caiu por culpa da Globosta. Ah, foi o Mark Zuckerberg que derrubou o Twitter e quer derrubar a gente também. Vamos ver esse programa do João Kleber puto. Abraço o arquivo Marquezine, cadê ele? Não tá na live hoje. Aí. Ah, é baixo, um pouquinho baixo. Assaltaram o João Kleber e ele foi reclamar no programa. É, tá semi-mudo, o Heavy disse. Arquivos das fitas VHS, né? Tá aí com o áudio. Mas vamos ver o que o João Kleber tem a dizer. Eu narro pra vocês. É, ele tá cobrando o governador, porque ele foi assaltado. Caralho, 10 minutos. Ah, olha isso aqui, ó. Frame do João Kleber puto. Para. Cadê o João Kleber desmaiando na TV por causa da segunda? Isso é fake, Nescau. A gente já mostrou aqui. Vamos mostrar. Aqui não vai ter nada, não. É só o João Kleber muito puto, ó. Caralho, 10 minutos dele puto. O João Kleber é genial, porque ele é uma pessoa... Ele é sozinho no programa. Ele não tem um Louro José, ele nunca teve. Ele é sozinho. Ele tinha o Marquinhos pegadinhas, mas o Marquinhos era de externa, né? Fazia as pegadinhas lá na rua e só isso. O João Kleber, ele é o apresentador que é sozinho no palco. Então ele tinha que segurar o programa ao vivo todas as tardes. E não tinha nada pra colocar. Aí o que ele fez? 10 minutos xingando o governador.
Putaço, olha só. Imagina o que que é você preencher 10 minutos com conteúdo xingando. É o que a gente faz aqui. Eu faço aqui uma hora de live xingando todo mundo. Daft X1 disse: Boa tarde, TV. Tudo beleza? Tudo beleza, meu querido. E com você? Como é que você está? Tá aí, ó. O João Kleber, ele é o próprio showman. Ele é tudo. A Ana Maria Braga, quando não sabia mais o que fazer no programa, ela ia para onde? Recorrer ao Louro José, né? Fazer piadinha com o Louro. O Ratinho tinha toda uma equipe. Tinha um Marquito, tinha o Rodela, tinha um Xaropinho. Mas o João Kleber é sozinho. Del Santos disse, fazia 02 de Ibope. Nessa época, a Rede TV, ela passava o SBT, passava Record. Nessa época, a Rede TV era grande. Olha aí. Meu Deus do céu. E o relógio que eu usava e que me roubaram, por coincidência, é o mesmo que a sua filha usa. Ele está falando com o governador. E tudo que o João Kleber falava era descrito aonde? No GC. Por isso que vocês estão vendo o GC nosso aí, o nosso GC. Olha, João Kleber é assaltado à mão armada quando saía do aeroporto em São Paulo. Aí a gente que está lendo se pergunta, e nós com isso, né? Mas a gente quer assistir, então vamos. Aí ele tem que tomar uma água. Tomou só uma bicadinha. É, aqui é só isso. É só o João Kleber gritando aqui. O áudio está baixo. Vamos ver essa mentira que o. Não lembro quem foi que disse. Acho que foi o Nescau. Que disse que o João Kleber tinha sido demitido porque ele desmaiou só porque era segunda-feira. Tudo mentira, isso daí que você disse, o Nescau. O que aconteceu foi isso aqui, ó. João Kleber desmaia. Aqui, ó. João Kleber desmaia ao vivo. A dura vida de um apresentador. Ó, mulher que esteve entre a vida e a morte conta sua incrível história. É assim, era assim. Dor de TV. Não é mole não, turma. Não é mole não, turma. João! João! Ô, João! Ô, João! Aí hoje é segunda-feira. Acorda, João. Tá aí, a prova de que é fake que você disse, Nescau. Não tem nada de segunda-feira escrito no GC. Aquilo é montagem que alguém pegou esse print, esse frame e colocou a montagem no GC. O GC real é esse aqui, da mulher que esteve entre a vida e a morte, contando sua incrível história. João Kleber não desmaiou porque era segunda, não. Esse programa talvez nem tinha passado numa segunda. Foi numa tarde de um dia qualquer. Gabi 777 Bro assinou o Maresol Premium. Maresu. Maresu, aí. Maresol! Gabi 777 Bro se inscreveu. Seja muito bem-vindo, meu querido. Completou 2 meses. Estamos juntos aqui na tarde do João Kleber. Obrigado, de nada, Nescau. Tá aí revelada a verdade, ó. Ô, João! É tipo o print do Yu-Gi-Oh! Do Gilberto Barros. Também é fake aquele print lá. Não tem nenhum registro do Gilberto Barros falando do baralho do diabo. Olha que telespectadora carinhosa. Eu vou junto, ela disse. Eu vou junto. Vocês iriam junto comigo se eu morresse? Se eu morresse em live, vocês iriam junto comigo? Não tava dando audiência, então o gênio entrou em ação aí, Del Santos. Tá vendo? O pessoal tá dizendo não. O Daf disse sim. O Nescau disse depende. O Fernando disse óbvio que não. Iria junto te enterrar, o Fernando Rand disse. O que mais? Quer dar pra ele no além, o Heavy. Iria beber o defunto. Que é isso, Adriano? Ô, Adriano, tá me ouvindo? Daqui a pouco a gente relembra. Pânico. Levou a maca, ó. Chegou. Chegou o ambulatório. Chegou o SANU. Olha lá. As banhas do João Kleber pra fora. Carregaram, João.
Meu Deus do céu. Queria sair assim da minha live. Para. Vamos revelar mais momentos aqui. Vamos ver. Tem mais, tem. Esse aqui eu já coloquei também. João Kleber puto. Vamos relembrar o que a gente já relembrou uma vez. João Kleber puto demais no programa. No teste de fidelidade. Tá aqui, ó. Qual dos dois tem a melhor qualidade? Um de 13 anos atrás ou um de 7? Eu vou colocar o de 13. Quanto mais podre, melhor. Aí. O que você tem a dizer, Renata? Ó, João Kleber, o que eu tenho a dizer pode fazer é que ele é vinagrão, entendeu? Ele só tem pele e os outros comem. Pera, eu não entendi. Aê, Renata, aê, tá certo. Renata, ela tem mais do que meter um chifre nele mesmo, porque ele é um baranga, um cara de alô, chifre, alô, alô. Você deve ser, tá sem vergonha, então. Eu aí, não, né? Querida. Acho que o primeiro cara que você vê na frente, acho que você vai dar pro cara também. Renata, mas eu não tô certa. Meu namorado passa o fim de semana inteiro fazendo show. Não fica comigo. Você acha que eu não me sinto uma pessoa carente com isso? Aí, ó, isso aqui parece as call das lives, quando eu abro o Discord, que fica aí o Lucena, fica o Marcelo, Guten, Romarte, tudo aqui, no meu ouvido. Aí, olha o que que eu faço. Alô, porra, caralho! Aí, desgraça! Alô, porra, caralho! É assim. Porra! Eu tô falando, porra! Puta que pariu! Alô? Porra! Não pode ligar o telefone, desliga tudo! Desliga todo mundo! Porra! Eu tô... Silêncio! É, eu sei como é, João, eu sei. Que merda! É uma merda mesmo. Desculpa! Não, porra. Não desculpo não, tá certo, João, indignação. Porra, desliga todo mundo, é assim que eu faço mesmo, muto todo mundo. Aí eles ficam falando sozinho lá, é assim mesmo, João. Eu sou o dono desse programa, eu não sou o dono? É, tem que aproveitar que você é o dono do programa pra fazer isso. Eu sou o dono do programa, eu não sou a porra. Pedrinho disse, você vai lembrar o cara que ligou em um programa da Rede TV e mandou todo mundo ir tomar no cu? Boa, Pedrinho, ligaram lá no programa de manhã. Eu esqueci o nome, mas eu vou procurar. Eu sou o dono desse programa, eu não sou? Pô! O outro auditório não segura o auditório. O outro telefone não bota. O outro chamado de puta no ar. Que baixaria é essa aqui? O outro chamou de puta no ar. Que baixaria é essa aqui? Mas foi você que disse puta, João Kleber. Ao vivo. Pô, que pensa que é o cu da mãe Joana? O cu da mãe Joana. Até eu perdi o rebolado agora. Até eu perdi o vocabulário. Desculpa. Desculpa, telespectador, pelo vocabulário. Eu tô aqui que não babaca. Calma, relaxa, calma, silêncio. Foi de tarde? Esse daqui eu acho que foi de... Ah, esse aqui foi de tarde, ó. Eu vi na TV. Eu acho que não foi de noite esse aqui. Silêncio, vocês estão pensando o quê, pô? Tô falando silêncio, vocês estão gritando aí, pô. Pra que eu sou otário? Pô, respeita, pô. Não, agora desculpa, eu quero... Marcelo disse, bota o João Kleber desmaiando. Eu acho que quem desmaiou foi você, Marcelo, porque isso passou há 5 minutos atrás. Você tava onde, desgraça? Porra, puta que pariu. Tá achando que aqui é o cu da mãe Joana, Marcelo? Porra, caralho. Até eu perdi o rebolado agora. Eu não quis te ofender. Você tá me deixando nervoso aqui. Você tá me brincando. Silêncio. Você não vai. A outra no telefone. Eu posso falar com o telespectador? Não deixa eu ouvir a telespectadora falar, porra. Que falta de respeito comigo? Falta de respeito com o telespectador? Aí o João Kleber é tão genial que isso aqui já tinha resolvido já. Já passou um minuto, já passou 2 minutos já dele xingando. Já tá bom, né? Já resolveu. Pronto, acabou. Matheus Silva 74 assinou o Mares ao Prêmio. Obrigado, Matheus Silva 74. Tamo junto, meu querido. Seja muito mal-vindo à nossa live aqui no João Kleber. Eu tava dizendo que o João Kleber é tão genial que já tava bom aqui, 2 minutos. Mas não, ele prefere se estender mais e mais e mais. Pelo telespectador, o quê? Perigo pra ficar todo mundo gritando e ninguém entender nada? Vamos respeitar o telespectador? Desculpa você, telespectador, pelo vocabulário. Mas eu que não aguento, pô. Virou aqui a casa da mãe Joana, pô. Pô, vamos conversar como gente civilizada. Pelo amor de Deus. E eu não quero dentro do meu auditório que faça esse tipo de brincadeira. Não quero que ninguém ofenda o convidado. Eles são namorados, eles brigam. O outro também. Espera um pouquinho só. Namorado? Não, o problema é de vocês agora. Eu não tenho nada a ver com a minha namorada. Eu namoro com você, agora, eu não admito que o auditório ofenda
A mulher, de jeito nenhum. Um dos meus irmãos de vocês. A pessoa é vagabunda, tem que ser tirada mesmo. Pode gente. Ser problema seu. Você não, pode... agora licença, João. Quero pedir desculpa pra ela. Não quis ofender ela. Mas eu acho assim, e se ela... E fica todo mundo em pé. Não tem uma cadeira nesse cenário. É todo mundo em pé direto. Se ela não me conhece, ela não pode ficar falando assim comigo. Eu te respeito, mas do jeito que você aprender a ter categoria, eu vou pensar se eu te desculpo. Olha a mulher que pede categoria. Olha aí. Olha o nível da mulher que pede categoria. Então, tá vendo? Sem vergonha não tem que ter respeito de ninguém. Tá? Sem vergonha não tem que ter respeito de ninguém. Tem que ser tirado mesmo. Acabou. Ah... Cadê o Welber? Cadê o Welber? Marcelo perguntou. Chama ele lá, Marcelo. Pra trazer conteúdos inéditos pra gente analisar aqui. Um programa completo do João. Vamos ver mais um aqui. Qual é mais momentos do João Kleber? Eu não posso colocar teste de fidelidade, que é bastante explícito. Ah, tem os clássicos aqui, né? Dos mais recentes. Do Cagueca. Tem a mulher que se prostituía pra comer cheeseburger. Boa noite, Cartoon Nations. Essa não é a mulher que lutou com a mulher samambaia no Pânico? Era aquela lá? Como é que você descobriu? Como é que você reconheceu com essa qualidade? Olha, tem uma parte do programa do João Kleber bastante famosa, que é, claro, as pegadinhas. O que, rapaz? O que, rapaz? Tá com o diabo no diabo, diabo? As pegadinhas. Uma pegadinha dessa tirou a rede TV do ar. Por 25 horas. Por causa do Marquinhos. O Marquinhos do que, rapá? Quer ver? Era uma dessa aqui. Olha o GC rosa. Igualzinho o meu. Mas era da época que nem era o GC rosa. Eu acho que era desse vermelho. Era de um azul. Mas esse vermelho também é bom. Ó. Uma pegadinha dessa tirou a rede TV do ar por 25 horas. Que é isso? Aí, detector de gays, Romarte. Tá apitando, Romarte. Tô de cor, de gay? Vamos aqui, vamos ver. Vou apanhar. Que barbaridade. Estão fazendo uma pesquisa aí. Qual é seu nome, por favor? Eronildo, por quê? Eronildo, marca aí, Eronildo. Idade? 29 anos. 29. Que pesquisa é essa? Gay, pode pôr aí. Gay. O que é isso? Gay por quê, cara? Calma. Tá me tirando, pera, mano. Deixa eu explicar, meu. Tá me tirando, isso, bem? É uma pesquisa científica, meu amigo. Aqui, ó, disparou, ó. Mano! Pera, deixa eu só ver uma coisa aqui, vê há quanto tempo. Coloca aí, gay há 15 anos. Você vê essa merda aqui? Não, essa merda aqui. Ô, Maurício, olha aqui, não. Mano, tá me tirando, mano. Pesquisa, tô sério, mano. É pesquisa. Mano, é pesquisa. Fica de quatro aí pra mim, mas eu sou gay. E o cara ficou bravo, rapaz. O cara ficou bravo. Segura ele aí, pô. Tá dizendo que não tem perigo, é broxa também. Comeu o cu do Marquinhos. Que barbaridade, bicho. Olha aí. Segura ele aí, pô. Tá dizendo que não tem perigo, é broxa também. Enfiou o dedo no cu do Marquinhos. Marcelo disse que o Welber tá vindo. O Welber, ele é produtor do Encrenca População. O Encrenca é o grande programa da Rede TV. Tá vindo aqui. Caralho. Na outra live de sábado, quem teve aqui foi o Marquezine, do Arquivos Marquezine, aquele do vídeo que a gente tava assistindo agora há pouco. Chegou ele, Enantes, no chat. Será que ele quer... Você quer entrar aqui, Enantes? Você gostaria de entrar aqui no Discord? Você tá trabalhando? Tá ocupado? Olá, boa tarde, ele disse. Boa tarde, meu querido. Seja muito bem-vindo. Estamos relembrando aqui, ó. Ele disse que entra, então eu vou abrir o Discord. Por enquanto, vamos assistir aqui o resto da pegadinha do viado. Vamos ver. Estigo tendeu um sub de presente para Enantes. Aí, ó. Ganhou um sub de presente, Enantes, do Guten. Iha! Vamos continuar, vamos ver. Mais um. Peraí. Que é isso? Não, por favor, é uma pesquisa. Vem cá, por favor, por gentileza. Dá uma volta, dá licença. Vira um pouquinho assim. Só um pouquinho, dá licença.
Não, não, para-se um pouquinho, para-se um pouquinho, para-se um pouquinho. Dá uma viradinha. Tá me tirando, hein, mano? Confirmado. Confirmado o quê, maluco? Mais um gay. O quê? Você tá me tirando? O que foi? Tá me tirando? Quem é gay aqui? Não, calma aí. Você tá me tirando de gay? Calma, não, calma. Tá me tirando de gay? Calma aí, calma aí. Você tá me... Tem que contar, fala o que é, calma. Calma aí, calma aí. Pensa que é besta? Não, tá confirmado, é gay mesmo, que é gay. Confirmado o quê, maluco? Oh, calma, grana, calma. Só foi você que é gay, mano. Eu vou falar quanto tempo você é gay, espera aí. Que você tá me tirando, maluco? O que que é, maluco? Você tá me tirando, maluco. Tá me tirando, hein, maluco? Tá me tirando. Calma, maluco. Ah, não fica comigo não, hein? Peraí. Tá me tirando? Peraí, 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 peraí. É gay há 6 meses. É gay há 6 meses. Você tá me tirando? Você tá me tirando? É viado louco, é viado louco. Que isso? Sobra cá. Que barbaridade. O Romart é gay há quantos anos já? Há 18 anos que o Romart é gay. O aparelho ia explodir. Tô entrando, Renantes. Tô abrindo o Discord agora. Que barbaridade. Foi uma pegadinha dessa que tirou a Rede TV do ar por 25 horas. Porque eu tava falando viado, não sei o que. E não tava podendo falar viado na televisão. Cadê? Você já tá no servidor, Hernandes? Pode entrar no estúdio geral, aí eu puxo você pra cá. Beleza? Eu vou tentar achar essa pegadinha do viado que tirou do ar. Foi uma que tinha o GC azul. Eu não lembro o ano. Talvez tenha sido... Ah, tá ali um azul, ó. Talvez tenha sido 2005. Pegadinhas antigas do João Kleber. Olha, tem... Não, não é esse, não. Folgado faz pedestre. Eu gosto muito do GC. Folgado não sei o que. Pegadinha do João Kleber, vamos ver, 2005. Pegadinhas picantes do SBT. A Lisa falou, esse era bom, hein. Mas eu não posso colocar na live não, que tinha teta de verdade. Pegadinha, caralho, essa aqui não, muito grande. É difícil achar as antigas, né. Aí tem as novas. As novas também são boas. Quem aí tem o DVD, ou teve o DVD, pegadinhas, 5 horas de pegadinha do Silvio Santos e do João Kleber? Não era teta de verdade, não era silicone, Guten disse. Ué, e você, era pra assistir ou era pra pegar, Guten? Você quer escolher até a textura da pegadinha picante. Folgado. Ah, esse aqui, ó. Caralho, eu acho que foi essa que tirou a Rede TV do ar. Será que vai tirar a Maresol do ar também? Férias. Olha os dois, olha os dois. Ô, viado. Olhou, rapaz. Não disse que era? Pegadinha sensacional. Chamou o cara. Parece de viado. Que... Olha o cara. Ih, chamou pra porrada! Quem foi? Hã? Qual amarrar a camisa? Quem foi? Amarrar a camisa pra quê? Amarrar a camisa pra quê? Amarrar a camisa. Pra quê, senhor? Não sei. Não sei como. Não, vamos tirar. Não, não faz isso não, senhor. Eu sou casado, Não. Obrigado. Eu sou casado. Não. O que aconteceu, senhor? Amarrar a camisa? Vai embora. Calma, senhor. Calma, senhor. O senhor tá nervoso. Calma, senhor. Pega não. Calma. O senhor tá nervoso. Calma. Amarrar a camisa. Acaba de chegar aqui informações de que Enantes está no estúdio. Vamos ver. Pode entrar, Enantes. Alô? Alô! Você está entrando ao som da trilha da Hebe, Enantes, agora. Oi, que foi? Você está entrando agora ao som da trilha da Hebe. Tarará! Olha só aqui! Maresol, que desprazer interromper minha folga pra estar aqui hoje. Puta, você tá interrompendo a folga. Ah, mas é rapidinho, né? É pra comentar aqui. Não, vamos momentos, comentar, vamos momentos, comentar. Momentos maravilhosos. Serei demitido logo depois, vamos lá. Que barbaridade, folgado vai ser demitido. Demitido ao vivo, olha, mas que felicidade a TV brasileira conseguir chegar aos 71 anos no meio dessa pandemia, né? Puta, é verdade. Ela não foi, cara, contaminada, né? Ah, eu acho que foi, sabia? Eu acho que foi, mas é bem antes da pandemia, eu acho. Já foi contaminada com o vírus chamado Fátima Bernardes, Hernandes.
Eita, só quer encontro. Estragou. Só quer encontro. Estragou a televisão, Fátima. E aí, meu querido? Olha, uma honra enorme te receber aqui. É a primeira vez que você aparece na TV Maressol, né? É a primeira vez, ainda não me passaram autorização de uso de imagem, mas tudo bem. E tô aqui emocionado, porque a TV Maressol tem um cantinho especial aqui no meu coração. Que alegria, que alegria. Ah, a Rede TV também tem um lugarzinho no meu coração, sabe? Eu gosto muito. Lá no cu, né? No coração, né? Nos dois no cu é a parte da baixaria toda que tinha ali na época, né? Que eu sempre adorei, verdade. Eu sempre adorei as desgraças. E o cu verde, o cu verde do carnaval. Eu não vou poder relembrar o cu verde aqui, né? Senão, né? Que senão, pena. Senão, quem vai ficar fora do ar agora vai ser a TV Maressol. 25 horas fora do ar. E o que você já mostrou aí? Quais foram as pérolas que você já mostrou? Aqui, hoje, até agora, eu só mostrei João Kleber. Porque tem um vasto... Oh, que maravilha. Tem um vasto pérola. Acervo, né? Você já se encontrou com o João lá nos corredores? Já, e obviamente ele nem me reconheceu, né? só deu um oi assim de longe. Mas isso já é uma coisa maravilhosa, né? Imagina receber um oi do João Kleber. Isso mas é ele é muito simpático. Ele é muito simpático. Sabe que eu tenho a caneca dele aqui? João Kleber Show, guardo com muito carinho. Que ele me deu de presente. Caramba, como você roubou? Quer dizer, como você conseguiu? Você já respondeu, né? Roubando. Ué. Ah, tá bom. Aliás, eu queria colocar aqui uma informação em primeira mão, que eu tenho um canal no YouTube. Opa. Chamado TV História Play. Olha. Aí e lá... Em breve, eu vou colocar a íntegra daquele pânico na TV que saiu do ar. Meu Deus, eu não acredito. Você acredita que eu tava gravando, sem querer, eu tava gravando no meu videocassete na época. Caralho. E aí eu digitalizei e estou terminando aqui algumas coisas. Claro, a imagem é uma imagem de TV aberta. Sim, sim, claro. De antena. Ah, assim que é bom, pra gente relembrar com todos os detalhes como era. E eu vou colocar na íntegra o momento que o pânico na TV saiu do ar. Meu Deus, meu Deus. É. Que maravilhoso. Olha, isso aí eu vou me inscrever. Como é o nome do canal? TV História Play. Aí, pessoal, TV História Play. Se inscreve lá, já ativa o sininho que quando sair o vídeo novo do Pânico, todo mundo já vai receber aí a notificação. Vai lá, exatamente. Se prepara. Porra, já tô ansioso já. Mas que prazer de estar falando com você aqui ao vivo. Eu nunca imaginei participar desse momento da minha vida. Ah, prazer é todo meu, cara. Ah, você trabalha lá no Encrenca, é isso? Sim, eu trabalho no Encrenca, sou o coordenador de edição lá do Encrenca e ontem teve programa ao vivo, né? Sim. E aí hoje é a folga minha que eu toco aqui minha vida. E amanhã a gente volta a trabalhar feito louco. Tá, mas não se preocupe, daqui a pouco eu já libero você, tá? Pra ir pra Rede TV, tá bom? Sem problema, é um prazer. Eu liguei aqui pro Dr. Marcelo de Carvalho e ele liberou a sua presença, tá bom? Ah, muito bom. Muito obrigado. Dr. Telasco Avara ligou pros dois. Aí, né? Já. Um abraço pro Dr. Telasco Avara. Sim, um abraço. Que fez acontecer esse momento. Ah, eu gosto muito do Encrenca, sabia? Eu gosto muito do negão do Encrenca. Ele tem um carisma. Grande Ângelo! É o Ângelo, né? Negão do Encrenca, ele tem um carisma enorme. Eu pensava assim, caralho, o negão vai ser o novo Mussum. Tem tudo pra ser o novo Mussum, porque ele é muito bom. É verdade, né? É verdade. E ele tem um pensamento rápido. É? Ele tem um pensamento rápido. Ele é muito bom. E o Tatola também, gostava quando eu assistia bastante assim o Encrenca, o Zap Zap no auge, eu gostava muito do Tatola também. Hoje eu não assisto. É verdade, te inspirou muita coisa? Ah, Maressol. sim. Basicamente a maioria dos programas aqui da Maressol tem esse layout ali do Zap Zap, né? A gente mostrando vídeos e tal com o GC. Mas ultimamente eu não tenho assistido a Rede TV, né? Uma tragédia, isso mesmo, não tá pegando aqui em Natal, no Rio Grande do Norte, não tem mais a Rede TV. Sabe por quê? Por quê? Por causa do cu verde, sabia? Ah, menino. Porque o dono da afiliada, isso mesmo, o dono da afiliada é um pastor aí que eu não lembro o nome, pastor acho que é da Igreja Paz e Vida, era o dono da afiliada da Rede TV aqui em Natal. Aí, no carnaval, ele já não tava querendo transmitir o carnaval, você sabe, né? Da igreja e tal. E aí aconteceu a gota d'água, um cu verde na tela da televisão dele lá. Aí ele falou, pra mim chega. E... Imagina ele, então... tá lá assistindo a emissora dele na sexta-feira à noite. E de repente a mulher abaixa lá e tem aquela imagem em HD. E depois do carnaval ia passar a igreja dele,
E aí os fiéis estavam tudo esperando e de repente um cuzão verde. Aí ele falou pra mim, chega, tirou do ar. E quem perdeu foi a gente. Estamos sem Rede TV, acho que desde 2017 ou 16, por aí. É 17. É mesmo? Sim. Por isso que a audiência do Encrenca caiu, pois assim, é, tá grande, vendo? Gente. É. Gente, ou o pessoal de Natal, ou rico de Natal que quer ter uma emissora, faz aí uma ponte aí pra criar uma afiliada, uma retransmissora, porra. Fala lá pro Marcelo. Fala, ô Marcelo, volta com a Rede TV lá em Natal, poxa. Vou falar, pra não medir esforços pra colocar uma RedeTV em Natal. Por favor, tô com tanta saudade do João. Fala. Eu preciso falar uma coisa, que eu sou fã. Teve uma época que eu maratonei as cenas do como que eu posso dizer, dos intervalos, os filmes, Marisol. Maravilhosos, sabe? Os filmes, não é? Maravilhoso. Aí tinha aquele corte brusco, né, da vinheta da pro intervalo. Isso. Meu, esses detalhes são maravilhosos. Olha, gente, esses detalhes são inspirados principalmente da Manchete, sabia? A Manchete. É mesmo? Sim. Os intervalos da Manchete, que eu peguei ali. Aqueles slides quando entra um anúncio de programa, que entra um slide girando, aquilo ali é maravilhoso. Eu peguei. Sim, eu vi um vídeo seu, você tava falando disso. Né? Aquele slide que gira, aquela coisa velha, horrível. É maravilhosa. Com uma sombra na fonte, uma sombra preta, assim, com um distanciamento. Aquilo ali é maravilhoso. Era feito no Word. Aquilo era feito no Word. E ainda é feito por mim no Word aqui também. Pra seguir a risca mesmo. Olha, ai, que demais isso. Nescau Radical. Mas você sabe que, pois não, diga. Você sabe que a Globo, até hoje a Globo tem isso, essa coisa de interromper. Não é nada bem feitinho, né? Acaba um programa, sai do nada. Isso, né? Eu até pensava que eles escolhiam ali um momento exato do filme em que o pessoal ficasse esperando uma cena, mas não, é no momento que eles querem. Não é que quer. Hoje não tem mais aquele cuidado. Pois não tem mais cuidado. O Nescau Radical disse: crossover Rede TV e TV Maresol. Olha aí, que maravilhoso. Isso é inédito. Ó, assim, além de parabenizar, deixa eu parabenizar publicamente aqui. Eu preciso parabenizar o documentário dos 70 anos da TV brasileira. Boa. Maravilhoso, maravilhoso. Pô, obrigado. O Chupacu, a lenda do Chupacu, gente, que coisa maravilhosa. Que maravilhoso, né? Que pô, mais? A gente mais? Teve também, nossa, teve muita coisa aqui. Mandar um abraço pro Marcelo, lá da Metrópole Litoral também, maravilhoso. Um abraço, Marcelo. Nossa, eu já vi tanta coisa da Maresol que é impressionante, assim. É um trabalho maravilhoso. Pô, obrigado, maravilhoso. Cara. Eu fico muito feliz, porque, principalmente, porque você é coordenador de edição, né? E olha a minha edição. É feita num Sony Vegas craqueado. Num Photoshop também, né? Aí você aí é o mestre da edição e tá elogiando nossas porcarias. Obrigado, desgraça. Maravilhoso. São pérolas. Olha. Pérolas da emissora. O Guten... E sem falar a história da Maresol, né? O nome Maresol é maravilhosa. Pois é, né? Tem tudo a ver com a região aqui. Maresol, no momento... Maresol. No momento que eu pensei na criação do nome, eu pensei, ué, o que tem aqui em Natal, né? Tem mar, tem sol, os turistas vêm pra ver isso, mas também tem muito assalto. Muito assalto! Né? Mas, certo. Assim como o prefeito, eu vou esconder o assalto e vou deixar só o mar e o sol, pra atrair gente nova. Né? Então... Era pra ser TV Mar, Assalto e Sol, mas aí ia ficar, né? Ia ficar muito estranho. Maravilhoso. Eu sou fã. Pô, eu que sou fã aí da galera do Encrenca. E claro, você fã. Ali nos bastidores, você dá a vida ao programa também, né? Ah, olha aqui. Já, olha, muito, hein? Já tirei minha vida pra o programa, viu? Eu já nem tenho mais vida. Mas aqui, ô Hernandes, aqui acontece cada desgraça, tem as coisas dão errado, sai do ar. Você já deve ter visto, né, isso acontecendo aqui. Já, pergunto, já aconteceu alguma desgraça, assim, algum perrengue foda ao vivo lá no Encrenca? Teve dois. Dois? Teve dois. Como foi? Dois que eu me lembro muito forte. Não, três que eu me lembro muito forte. Caralho. A primeira... ó, tem alguém que tá pedindo um abraço aqui. Ah, o Metrô Litoral aqui tá agradecendo o abraço. Abraço. A primeira foi quando eu tava começando, porque eu fui produtor, eu sempre sou produtor, já produzi muitos calouros, na época do Brothers do Supla, cara, já fiz Casos de Família, nossa, já, velho. A Hebe na Rede TV, né? Fiz o programa da tarde também lá, com na época era o Brito Júnior, a Ana Hickman e a Tiziane. Uhum.
Aí no encrenca eu comecei como produtor, depois surgiu a oportunidade, puxei o tapete de um cara lá e fui pra coordenador de edição. Aí eu tava começando uma loucura, tal, programa ao vivo, aí teve uma matéria que ficou pronta em cima da hora, assim, em cima da hora. Rapaz, três artes que entrava na matéria, o que aconteceu ali? É... mídia não encontrada, tá? O fundo vermelho. Fica, o fundo vermelho da mídia offline. Mídia offline. Esse foi uma coisa. Mídia offline, foi o primeiro. O segundo, quase que o programa não entrou no ar. Quase que a gente teve que colocar um programa guardado, gravado. Um programa lá de urgência. É, por quê? De repente a rede caiu. Ih, rapaz. E as matérias, os VTs não estavam saindo da ilha de edição pro switcher de exibição. E no domingo, geralmente, eu chegava muito cedo, chegava por volta da uma da tarde, duas da tarde. Aí, chegou lá, aí quando foi mais ou menos umas 3:30, eu vi que tava dificultando. Peraí, não tá subindo. Não tá subindo. Eu fiquei assim, caramba, já fiquei, comecei. Aí eu liguei pra informática, aquela coisa toda. Cara, quando deu mais ou menos 5 da tarde, que pra mim era o meu limite, o programa entrava às 8, só que 5 da tarde era o meu limite. Cara, aí de repente não subia nada, falei assim, gente, acho que vamos ter que colocar o stand-by no ar. Quando eu falei isso, aí todo mundo entendeu a gravidade do negócio. Ih, cara. Aí chamaram o técnico, chamaram não sei o que lá, não sei o que lá, aí o que aconteceu? Era um HD de um servidor que tinha dado pau. Tinha dado pau. Aí o que aconteceu? Putz, resolveram na hora. O programa faltava 40 minutos pra entrar no ar. O que eu fazia em uma hora e meia, eu tive que fazer em menos de 40 minutos. Nossa, velho. Nunca digitei tão rápido na minha vida. Aí pronto, beleza, entramos no ar. Entramos no ar. E a terceira coisa foi um dia, deu um pau na mesa de exibição, assim. E o elenco, o Zap Zap, eles são videozinhos que entram, né? São videozinhos que entram. E aí teve um que parecia disco riscado. Ficou umas 5 vezes entrando o mesmo vídeo. Aí eu falei, não, muda! O diretor, né? O diretor falou, muda! Aí mudava, era o mesmo vídeo. Muda. Meu, tava travada a mesa ali. Podia ter entrado aquele vídeo da abertura, o Zap Zap Zap. Aí ninguém ia notar que tá travado, porque é Zap Zap Zap. Ó, deixa eu só falar uma coisa aqui, tem o Maurício Domingos, 3004, disse assim, ó, eu já apareci no Encrenca, olha, foi muito top participar do Criança Não Mente. Olha, maravilhoso. Criança Não Mente era um quadro do nosso saudoso Tadeu, infelizmente não tá mais com a gente. Porra. E ele apresentava o Criança Não Mente, e então um abraço pra você que participou, espero que tenha tudo, que a criança não tenha falado verdades que te prejudicou. Como era esse quadro? Eu não peguei esse quadro não, como é? Não, Criança Não Mente era o repórter fazia perguntas para uma criança a respeito do pai, da mãe. E a criança respondia a verdade, porque criança não mente, né? Isso. Mas o Maurício era criança? Acho que ele tá com cara de ser ele tá com cara de ser o pai. Pô, maravilhoso, cara. Aí eu fico vendo assim, porque desde que eu já assistia a Rede TV ali, já por volta de 2011, eu acho que foi quando deu uma mudança, 2010, 2011, foi uma mudança ali do switcher, né, que ficou tudo com a tecnologia, eles sempre falavam a maior da América Latina, né, ali no centro. Ali. Isso, então, porque a TV era num prédio em Barueri, e no finalzinho de 2009 para 2010, não, minto, de 2008 para 2009, que a minha primeira passagem foi em 2009. No finalzinho desse ano, ela mudou pro prédio novo. E aí sim, tipo, a TV que já era uma tecnologia HD, passou a ser HD... 3D, né? Então... HD 3D aí dessa época aí. Sim, verdade, mas foi dessa época mesmo. Aí com esse estúdio aí, com a maior tecnologia da América Latina, eu imagino... Ali naquela época, 10 anos atrás, já era top. Agora imagina hoje. Aí você com tudo isso à disposição e ainda dá esses perrengues, agora imagina ali no início mesmo da emissora. Quando o pânico começou e tal, imagina. Por isso que o pânico saía do ar todo domingo, né? Devia ser muito perrengue, cara.
É muito bom. É verdade. Né? Muito Mas legal. A única coisa que eu falo é que tem que atualizar, né? Porque se não atualiza. Deixa eu ficar quieto aqui. Tem que ter HD ali, né? Também disponível. É. Tem que fazer os updates. Tem que fazer os updates. Se não faz os updates, aí o negócio. Deixa eu ficar então, quieto. Então, enquanto você explica aqui, Anand, enquanto a gente conversa, tá ainda o GC que eu não mudei. Tá escrito ainda: folgado relembra o momento. Aí o povo tá pensando que é você, o folgado. Ah, tudo bem, pode ser, eu tô de folga mesmo. É, tá aí, tá de folga mesmo. Então, folgado. Então, aí, estamos todos folgados. Maravilhoso. Te peguei, otário, kkk. Nome maravilhoso do programa. Gostou. Aliás, fazer essas artes todas aí deve ser dar um trabalho do cão. Pior que esse Te Peguei, Otário, ele tá pronto desde 2017, que eu nunca usei. Tem muita coisa guardada aí que nunca foi ao ar. Tá então, certo. Você estava dizendo aqui que você já trabalhou em vários programas, né? Inclusive de outras emissoras. Casos de Família, verdade. Isso eu não sabia. Casos de Família com a gloriosa Regina Volpato. Nossa, cara. Essa é a versão mais calma do Caso de Família. É, né? A versão mais porque calma. Ela... Porque assim, só que uma coisa que eu preciso falar aqui, eu até fiz uma sugestão, um projeto, que eu queria levar o Caso de Família para todo o Brasil mesmo. Uhum. Sabe, tipo, a gente fazer programas ali em algumas capitais, porque é gravado em São Paulo, né? Sim. Mas assim, era um trabalho tão doido, porque a gente obviamente, quem mora nas comunidades, nas favelas, são os mais predispostos a participar do programa. Uhum. Ninguém que mora no Ibirapuera está disposto a ir enfrentar seus problemas na televisão, né? Aí o que que aconteceu? Cara, quando eu aprendi a fazer o trabalho, eu fiquei maluco, porque lá você não pode mentir. Uhum. Você não pode pegar caso que tá armado para ir pro programa. Sabe, eu acho que é mais difícil você fazer uma coisa armada, né? Porque você tem que sempre pegar gente que não apareceu ainda, você tem que montar tudo. Eu acho que é mais difícil fazer armado, né? Do que natural. E assim, quem ficava... Porque assim, obviamente, a gente tem que confiar nas pessoas que a gente tá... Olha lá, o DJ Granja Regina Volpato gosta. A gente tem que confiar na pessoa. A gente não tem um detector de mentira. É verdade. Né? Tem gente que enganou o produtor. Isso. Só que o produtor que deixou ser enganado, pode ter certeza que esse produtor aí foi mandado embora. Na época da Regina Volpato, tô falando pela Regina Volpato porque eu não trabalhei na época da Cristina Rocha. Mas na época da Regina Volpato, a gente entrevistava na casa da pessoa uma pessoa e entrevistava outra em separado para ver se as informações batiam. Sim. Ah, eu sou mãe da fulana, então cadê a certidão de nascimento? Eu sou, não sei, eu sou amigo da pessoa há quanto tempo? Aí você pergunta para outra pessoa também quanto tempo é amigo da pessoa. Sabe, é todo um negócio assim. Então foi um trabalho, foi um aprendizado muito bom, assim, fazer Caso de Família nessa. Foi meu primeiro programa de televisão. Eu trabalhei. Maravilhoso. Depois eu saí do Casos, que eu era estagiário. Aí eu fui pro Brothers da Rede TV. Esse eu lembro. Que aí foi que na Rede TV eu fui lá, conheci o Supla, o João Suplicy, o Ricardo, que era diretor lá do Brothers também e tal. E ali foi aquela coisa, saí do SBT e fui pra Rede TV. Aí eu fiquei alguns anos lá, até o Brothers acabar. Aí o Brothers acabou, coincidiu com a chegada da Hebe. Meu Deus, vou até tocar a trilha dela aqui, que eu gosto muito. Pronto, tá tocando. Maravilhosa. Inclusive, na live hoje de manhã, tava mostrando notícia ao vivo do vulcão, né, que entrou em erupção. Aí quando terminou a notícia, aí apareceu o recomendado aqui: Hebe viu um espírito. Não tinha nada a ver com o que aconteceu. Eu vi isso também, é lá do Danilo Gentili. Isso, ela viu alguém passando. Deixa eu fazer uma denúncia. Denúncia, deixa eu fazer agora. Uma denúncia. Pois não. O programa da Hebe não era gravado no Estúdio 6 no SBT. O quê? Não era. E onde era? Ou era sempre, podia ser no 1 ou no 3. Eram esses estúdios que gravava a Hebe. Olha aí. Não tinha Hebe gravando no Estúdio 6. O Estúdio 6 na época do SBT era o estúdio mais simples, mais pobre. Ah, é claro que a Hebe não ia ficar no mais pobre. Mas será que o fantasma não saiu lá do Estúdio 6 e foi pra onde ela tava?
Pode até ser, mas o Danilo... Ó, denúncia! O Danilo Gentili falar que gravava no Estúdio 6... Aí. Não é verdade. Não é verdade. Alô, senhor Danilo Gentili. Reveja, reveja seus conceitos. Reveja seus conceitos. Aí eu fiquei na Hebe, até a Hebe morrer. Né, porque ela saiu da Rede TV e depois ela morreu. Foi. E aí eu fui pra Record TV... Fazer o programa da tarde. Programa da tarde. Ah, daqui a pouco a gente chega no programa da tarde. Mas você trabalhou lá na Hebe. Nossa, um momento muito marcante que eu lembro na morte da Hebe foi num sábado. Foi o Gilberto Barros, que ele tava ao vivo no Sábado Total. Eu tava lá. Você tava lá? Meu Deus, eu que tava momento. Lá. Aí o Gilberto Barros. Porque na RedeTV a gente faz um pouco de tudo. Uhum. Né? E aí que aconteceu? No Gilberto Barros, eu rodava o TP pra ele ler. Porque eram poucas pessoas que sabiam rodar TP na RedeTV. Então eu já rodei TP pro Marcelo de Carvalho, já rodei TP pro Gilberto Barros. Então todo sábado eu ia rodar TP pro Gilberto Barros. Pro patrão, imagina se você erra ali. Ô, já pensou? Eu nem estaria mais aqui. Aliás, também nem sei se eu vou estar mais lá depois dessa live, né? Não vou deixar disso. Eu vou apagar essa fita aqui, tá? No mesmo HD lá do Encrenca, vai desaparecer também. É, depois você coloca... Exclui a minha participação. Vou excluir. Mas enfim. Aí, eu tava lá e tanto que eles chegaram e falaram assim, nossa, Elber, você trabalhou na Hebe. Eu falei, claro, trabalhei. Já vou falar uma coisa pra vocês. Chamem a fã da Hebe, que tava viva, que nunca perdeu um programa. Caramba. E aí eles chamaram. Ainda ajudei a produção lá. Grande Kátia Jardim. Olha lá o Gilberto lá chegando. Estou desligando o microfone de Hebe Camargo, Brasil. Nossa, foi um sacrifício comprar esse microfone. Foi lá dos Estados Unidos. Todo de Swarovski. Olha lá. A cara dele. Pior que ficou engraçado. Aí. Um momento triste, mas foi muito engraçado. É, olha lá, ai meu Deus, parece que fedeu, né? Estou desligando. Ai, desligou. Ah, Gilberto Barros é maravilhoso, eu gosto muito dele. O que as poucas pessoas se lembram é que nessa época a Hebe não estava mais contratada na RedeTV. Ela tinha assinado um contrato com o SBT, ela morreu contratada pelo SBT. Ela ia voltar, então. Pô, que pena. O Silvio falou, você faz o programa que você quiser. Se era na casa dela, se você faz o que você quiser. Porra. Aí depois o Gilberto foi lá no camarim, isso aqui eu lembro, eu assisti tudo. Foi triste. Eu não lembro aonde foi que eu li ou se alguém me falou, mas que o Gilberto tava sem condições de apresentar esse programa, né? Tanto que ele ficou abalado de verdade. Você tava lá, né? Você viu lá pessoalmente. O Maurício tá pedindo pra ativar o som. Vocês querem ouvir um pouquinho o Gilberto Barros desligando? O microfone? Então vamos lá. Vamos lá. Estou desligando. Eu não aguento. Ah, pronto, é só isso. Estou desligando. Desligou. Desliguei. Está desligado. Ai. Pronto, aí depois você saiu de lá, né, da RedeTV e foi pra Record no programa da tarde. Na última live desse especial que a gente tá fazendo, foi sábado, eu mostrei uma parte do programa da tarde, que é o Maurício Matar perguntando quem assiste a Dona Xepa. Esse momento, né, viralizou na RedeTV. Eu tava lá. Você tava também, Anantes? Eu tava lá. E te digo mais, eu estava lá... Quando a Tice dançou o quadradinho. O quê? A gente vai ter que mostrar isso aqui. Você tava nos momentos mais marcantes da televisão. Não vai me dizer. E te falo mais. Diga, o que mais? Eu estava almoçando quando o Ronaldo Esper abandonou. Porque ele foi o meu convidado. Eu fechei Ronaldo Esper pra estar lá naquele negócio. E ele foi embora. Pessoal, ô Flow, me convida pra um podcast. Convida aí, tá perdendo, tem tanto conteúdo. Eu tenho histórias aqui que... Olha lá. Eu tava lá. Você tava nesse dia. Eu tava nesse dia. Tanto que depois a gente convidou as meninas do quadradinho. Eu não sei se elas estavam aí. Não, acho que elas não estavam aí no palco. Eram os outros funkeiros aí, ó. Depois a gente convidou as meninas dos quadradinhos. Ah, era os Leque Leque. Ah, meu Deus. Eu acho que são os Leque Leque. Olha aí.
Tá dizendo que você é o ser onipresente da TV. Eu só não tava na estreia da TV lá. Maravilhosa aquela imagem que olha você aí. Mostrou do Chato Muito Brioco. Muito boa, né? Lá. Olha aí, ó o Brioco aí, o Chato Brioco. Olha lá. Deu um close aí, tá com um pouquinho de delay, mas você vai ver o Chato Brioco bem no close. Aí, maravilhoso. Já imaginaram isso? Muito bom, cara. Pior que eu assistia também o programa da tarde. Quando eu quero dizer que quem tá assistindo essa live aqui tá, olha, 114 pessoas aqui estão sendo privilegiados por estar ouvindo essas histórias aqui. Olha, Ticiane Pira. São privilegiados. Aí o Brito também aproveita. O Brito também era um excelente dançarino. É, olha lá. A Ana Hickman totalmente ali desacreditada. Olha o Brito. Pra que esses braços pra cima? Olha lá. Eita. Ô, gente. Ah, meu Deus do céu. Olha aí. Que tristeza. Olha isso. Incrível. É que eu tô com... Deve estar com delay aí. É que eu tô com delay. Um pouquinho só. Mas é isso. Um pouquinho só. Olha. Olha só. Eita. Que isso. Olha o Pelé. Olha. Gente do céu. Olha a cara da Ana Hickman. Obrigado. É, Lincoln Carvalho. Olha, será que é o irmão do patrão, hein? Será? Tô perdido. Será que ele tá... Você ganha algum dinheiro aqui na Twitch TV? Olha, ganha sim. Tá pingando alguma coisa? Olha, até tá sim. Tá dando pra pagar a luz. Sabia? É, então. As contas de luz já é muita da coisa. A emissora tá dando pra pagar. Mas dá sim. Dá já sim. É muita coisa. Não, já não. É muita coisa. Não valores exorbitantes como um tal de Gaulês, né? Mas. Ah! Né? Mas dá pra. Dá pra pagar pelo menos se aqui. For pelo menos 10% do que ele ganha. É 0,05. É o rendimento da proposta da caixa que eu ganho. Deixa eu aproveitar aqui esse take que parou aqui, pois né? Não. Só pra falar uma curiosidade da TV brasileira, né? A TV aqui tá em HD, né? Mas você vê que o logo do programa da tarde e o logo da Record estão no limite do SD, né? Isso. Naquela época tava mudança. É, tinha essa transição, né? Porque ainda tinha muita gente com a televisão de tubo ainda, na época. Exato. Então, se você colocasse pra dentro, quem tinha TV de tubo não ia ter. Mas uma coisa horrorosa hoje. É, olha como tá. Olha como tá horroroso o meu, ó. O GC ali colado no limite de baixo. Mas é assim mesmo. Não, mas pelo menos, ó, tá bonito. Tamo ao vivo, né? É, tamo ao vivo. Ah, estamos ao vivo agora, 4h44 pelo isso horário aí. De Brasília, olha lá. E a pior coisa é que eu faço tudo aqui sozinho, então sou eu que apresento, eu que coloco no ar, eu que edito o GC, então tem que dar errado mesmo. Como é que uma pessoa sozinha vai operar a emissora? É verdade. Eu quando faço minha live no Instagram, aliás, aproveitando, quem não me segue no Instagram. Segue aí. @enantes. Eu queria chegar a 10 mil seguidores para poder fazer o Arrasta Pra Cima. Olha aí, ó. Ajuda aí. É uma sacanagem, aí. Segue aí. Repita, por me favor. Ajuda. Qual... Olha o Ronaldo Esper aí. Olha lá. Repita, por favor, seu Instagram. @enantes. @enantes. Aí, Marcelo mandou. Boa, Marcelo. Olha lá, que demais. Grande Marcelo. Olha que maravilhoso. Alfineta ou não alfineta? Aqui, um quadro que eu vejo que tem muitas variações é o pra quem você tira o chapéu. É, né? Pois é. Todo uma mundo cópia. Fez. Ah, inclusive eu já fiz o meu. Né? Você quer que eu diga o nome aqui do meu? Qual que é o seu? Pra quem você dá o cu. E sabe quem participou? O Marcelo. Foi o único programa que teve, só teve um episódio. Nunca mais teve. Olha, eu vou me assustar se o Marcelo abriu todos ali, só teve um que não dava, viu? Aí eu vou me assustar. Marcelo deixa eu falar, alguém falou aqui se eu tava na desligando o sinal da TV analógica, eu tava trabalhando lá nessa hora. Ah, é? Quando a Luciana Gimenez desligou o sinal da TV analógica na rede TV, eu tava trabalhando lá. Eu assisti. Olha lá. Olha, esse aqui, você tava lá desligando o sinal analógico e esse aqui tava desligando o anal. O Esper tá aqui. Um abraço. Vamos ativar aqui o áudio. Eu não tenho a revista, mas eu estou sendo informado pela minha produção sobre isso. Não tem nenhuma. E ele, tem nenhum procedimento. Eu estou extremamente chocado. Olha lá, olha lá. Não ele vai você, sair. Nem com a Ticiane, que eu tenho o maior carinho. Você não processou. Mas eu nunca pensei que a produção desse programa me chamasse para passar por um vexame desse. Opa. Então. Eu peço desculpa aos telespectadores e também... Ó, estão tocando ali o interfone, espera que eu já volto já, tá? Tá, beleza, fica à vontade. O que eu posso fazer com vocês? Ih, parece que chegou o Marcelo de Carvalho lá, população. Bateu na porta dele, o Marcelo mandou o oficial de justiça. Disse, ó, tá falando demais aí. E agora? Mas eu te peço desculpa se eu te melindrei.
Ô, Ronaldo Esper, você é um cara polêmico, você tem o direito de fazer o que você quiser. A gente convidou para você participar de um quadro aqui. Chegando. Opa, voltou. Voltei. A gente já estava aqui conversando aqui nos bastidores, eu e os meus telespectadores, dizendo, será que o Amilcar chegou aí na sua casa? É, porque ó, a audiência tá grande aqui, 118 pessoas. Olha, são muitas gentes. Olha, o DJ Ganja disse, ladrão de vaso. Teve cuidado, essa, não teve então, te processa. Cuidado, DJ Granja, cuidado, viu? Não roubou nada, não. É. O que mais? Não, é verdade, eu já vi bastante coisa na televisão. Já vi bastante coisa. Muita coisa, né? Foi embora, deixou todos a ver navios. Pois é, aí você ficou na Record e ficou. Aí fiquei na Record. E aí eu fui convidado a ajudar a começar a fazer o Encrenca. Sim. Porque quem tá dirigindo o Encrenca foi o mesmo diretor que fez o Brothers. Uhum. Que eu já tinha trabalhado com ele. Aí o meu diretor me convidou, aí eu falei, ah, tá ok, acho que eu vou topar. Porque eu nunca até então tinha ajudado a fazer um programa do zero. Apesar de já ter trabalhado na Hebe, na RedeTV, que lá começou do zero, mas era a Hebe que já vinha com o formato do SBT, né? Sim, sim. E aí eu falei, não, tá bom, vamos lá. Aí eu fui e fui ali, nós fomos ali aprendendo, nós fomos ali estudando muito a concorrência, né? Até que em 2015 a gente começou com o Zap Zap, no começo eram cinco videozinhos apenas. Uhum. Depois passou para 15 minutos. Depois foi para meia hora. Nossa. Aí pronto. Aí a gente já chegou a fazer quase 2 horas de vídeo. Só que hoje o programa, a gente pode falar, quem assiste o programa não é só vídeos. A gente produz coisas. Sim, sim, a gente pesquisa coisas, né? Então, é isso aí. Nossa, Eu fico imaginando. Olha lá, o Metrô Portugal falou, hoje é 200 vídeos. Hoje tá por aí, né? Eu fico imaginando a quantidade de vídeos que vocês recebem no Zap Zap. Ah, é uma coisa volumosa. Nossa, é uma coisa. Nossa senhora, é enorme. Quantas pessoas fazem a peneira desses vídeos pra colocar no ar? Ó, hoje. É que hoje, acho que tem. Hoje é uma pessoa que faz a grande peneira e depois passa pros editores e depois os apresentadores. Caramba. E o diretor assistem. Uma pessoa só? É, uma pessoa só. Olha, uma pessoa produz lá. Ela produz, assim, na verdade, a gente tem um grupo de WhatsApp. Onde sim. Todo mundo manda vídeo. Mas tem que todo assistir, mundo manda vídeo. Tem que assistir, né? O melhor trabalho dos sonhos, trabalhar assistindo o vídeo do Zap Zap. Exato. Aí chega uma vez por semana e essa pessoa lá produz e faz joga o que tá repetido, tira o que já passou, etc e tal. E aí depois os editores editam. Aí depois passa para os apresentadores, eles assistem. Uhum. Aí tipo, ah não, tá ok esse vídeo tá muito pequeno, dá mais uma repetida, tal, tal, tal. E aí, na sexta-feira já tá pronto para poder ir pro ar. Só que a gente trabalha tipo assim, se um vídeo, vai, vou dar um exemplo. Domingo retrasado, teve aquele vídeo do gatinho que quase caiu do estádio. Uhum. Esse vídeo começou a viralizar no próprio domingo. Então, assim, tipo, tem vídeo que às vezes acontece no domingo, que, domingo tá no ar. Ah, é, tem, né? eu lembro que tinha, tipo, um destaquezinho, acontecimento do dia ou da semana, não é? Rolou na semana. É, isso aí. É, muita coisa. Olha, aí tem perguntas aqui, aí estão perguntando se recebe muita putaria no Zap Zap do Encrenca. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. A gente, no início do programa, a gente chegou a ter um número. Que nem aqui, o Vitório 582 aqui. O Vitório 582 disse que eu tinha salvado o número do Encrenca, mas nunca mandei nada. A gente tinha um número e a gente divulgava esse número. E aí o que acontece? Nossa. As pessoas começaram a colocar a gente em grupos. E começaram a colocar em grupos. E agora, e aí, agora com a moda do Trava Zap, hein? Ia acabar com o programa. Olha, mas vou te falar. Quando eu tava naquela fase, que tava em grupo, que o pessoal ia colocando em grupo, em grupo, em grupo, em grupo. Rapaz, não era? Olha, eu já recebemos putaria. Puta. Já recebemos gente matando gente. Nossa, goré, o famoso goré. Já recebemos gente esfaqueando gente. É uma coisa maravilhosa. Dá pra fazer uma versão Zap Zap do Encrenca? Versão Alarma TV. Vamos fazer. Alarma TV. ou o chamado aqui que a gente chamava internamente o Zap Zap mais 18.
Puta, muito bom. Você mas sabe bem que... mais de 18. Ah, alarmas apisados. A gente tem aqui o programa mais filha da puta do mundo, que é, tem esses vídeos, tem só vídeo desgraçado. Ah, então sucesso. Se tá liberado aí, eu vou mandar uns aqui, porque tá... Opa, aí sim. E antes, e quando às vezes, de vez em quando acontece, quando cai o Zap Zap, aí o programa vai pro Telegram? É boa pergunta, porque por duas vezes a gente já teve esse problema, né? Rapaz, é mesmo. Mas tem um estoque muito grande. Porque você pode ver que às vezes caiu o Zap Zap, mas não ficou mais de uma semana sem Zap Zap. É. Então tem um estoque aí, tem um estoque. Mas tipo... tem um grupo do Telegram lá de stand-by, que se precisar... Pô, cara, vocês são muito preparados. Faz tipo um bunker dos vídeos do WhatsApp ali, né? Em caso de apocalipse. E o Maurício perguntou se você... chegou a fazer parte da época da manchete, ou nunca nem pisou no prédio? Nunca nem pisei no prédio. Vou falar uma coisa aqui que podem ser que eu perca seguidores e quem se inscreveu aqui se desinscreva. Eu nunca assisti manchete, eu nunca gostei da manchete, porque nunca pegava na minha casa, que eu morava aqui em Guarulhos, aqui em São Paulo, nunca pegava a manchete e eu nunca gostei da manchete. Então assim... Pô, nunca gostei, olha lá. Ih, colocaram pediu como idade. Mais 18. É. Tá feia lá. Espero que o Tatola não me derrube. É só pra ilustrar. Ó, aberturinha nova aí. Cadê? Vamos colocar. Aí. Esse aqui tá cheio de negócio ali, ó. Cheio de propaganda de terceiros. Nossa senhora, olha esses terceiros. Olha, vou falar uma coisa pra você. É difícil. Como é difícil piratear nesse país? Olha lá. Olha aí. Olha, até a pirateada o pessoal atrapalha. Olha lá, pulou a janela, abriu o guarda-chuva. Aí, ó, negão. Deve estar com um delay aí, mas é o que eu tô vendo aqui agora, ó. Aí vem a abertura do encrenca, aí vai pro palco, olha lá. Olha lá. Com direção de Ricardo, piloto de Barros. Vrum, vrum. Vem. Pior, o vídeo tá morrendo, o vídeo do... Olha! Nossa, gravaram isso aqui no YouTube Catcher. Minha nossa senhora, gente, faz direito. Esse aqui lá. Eu adoro esse zap zap do velho no pneu que explode. Clássico, né? Olha lá, aquela clássica. Maravilhoso, lá. Maravilhoso. Ai, ai. Bom, eu acho que... Olha lá. Olha, morreu o velho, é muito bom, né? Ver velho sofrendo. Ai, eu adoro, ainda mais domingo de noite. E vocês viram que o zap zap ele deu uma renovada aí, saiu aquele fundo verde, né? E tamo aí com esse fundo azul. Tá aí, flertando, né? Com o Telegram. Olha, é maravilhoso ver velho sofrendo domingo à noite. A gente viu aqui o velho quase morrendo no pneu domingo à noite. Aí se colocar no SBT, tem outro velho sofrendo lá pra falar com a dentadura maior do que a boca, né? Aquela imagem fofa, né? Não vou falar muita coisa, porque eu gostaria muito de voltar a trabalhar lá. Ah, mas eu falo, ele tem seios, população. Vocês já viram os seios dele? Ele mesmo, ele mesmo. Bem bolada. Bem bolada. Então acho que é isso, meu querido. Não vou mais tomar acho tanto o seu tempo, né? Da sua folga. Eu acho que... Foi maravilhoso. Como sempre, um prazer. Foi uma honra enorme. Volte sempre que você quiser. Fique à vontade. É só convidar. E só relembrando aqui, estamos lá com o canal no YouTube TV História Play. Em breve vou colocar a íntegra do Pânico que saiu do ar. A íntegra mesmo. Se você procurar no YouTube, você vai ver só a versão editada que eles próprios editaram no dia seguinte. Não, eu tenho a versão da íntegra. Obrigado, já digitalizada. Completo. Aproveitando também o meu Instagram, @enantes, né? Uhum. E o meu canal no YouTube oficial, Enantes Geek, tá lá. São os videozinhos que eu produzo. Isso aí. Maressol. Opa. Um prazer enorme. Prazer, viu? É todo meu. Fã. Poxa, eu nunca recebi. Sou fã da sua emissora. Nunca recebi ninguém tão importante aqui, sabe? No canal. Imagina, pô, tem que nada maravilha. É importante sim, meu querido. Pô, foi maravilhoso. E volte sempre, cara. Você é sempre bem-vindo aqui. Olha, a gente vai encerrar com a música do Zap Zap, em homenagem a você aqui. Opa, que beleza. Vou até aumentar o som aqui, ó. Então, um abraço, meu querido. Volte sempre. Tchau, Enê. Aguardo, hein? Aguardo o pânico. Aí. Olha lá. Tchau, gente. Tchau. Foi um prazer aqui, viu? O zap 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 zap. Mas calma, foi só o Enantes foi embora. Eu vou ficar. A gente ainda não terminou, não. Eu vou ficar mais um pouquinho. Porra, maravilhoso o Enantes, hein? Finalmente fizemos uma live séria.
finalmente. Não era só putaria nessa emissora, não. Também é conhecimento. Fernando disse, acabou a graça. Então vai lá no Luigi, que o Luigi tá fazendo. Ele tá relembrando a TV brasileira também, mas é a TV Senado que ele tá relembrando. Oi, Nanda Ru, seja muito mal-vinda. Agora eu vou ler vocês, seu bando de animal. Vocês estão reclamando aí? Que demais, adorei, eu também adorei, Nantes. Apareça sempre. Eu até esqueci o que eu tava mostrando aqui. Não era mais o Zap Zap, não. Deixa eu ver, pegadinha do viado já foi. Nossa, a gente ainda tá na Rede TV. Eu acho que esse dia inteiro foi só sobre a Rede TV. Não vai acabar nunca essa série especial. Não vai acabar nunca. Só falta 49 emissoras, só. Boa tarde, ALS Moreira. Boa tarde. Põe o pânico agora, né? O Portugal pediu. Vamos ver o momento. Tem um momento que eu gosto. Ih, eu ia escrever pinico. Não é pinico, não. É pânico. Tem muitos momentos. Muitos momentos que eu me lembro. Ah, não vai ter esse que eu quero. Que é o momento que... construíram um muro atrás do Emílio e nunca deram explicações sobre isso. Será que o Enante sabia? Ah, o Bola, Bola Visita. Bola Visita é maravilhoso. Olha que qualidade linda. Deixa eu colocar aqui no padrão. Beleza, rapaziada, ó, mais um Bola Visita e eu só quero explicar uma coisa pra vocês, tá? Essa pessoa que a gente vai visitar hoje, ela foi escolhida assim, porque além da fama, além de ser um cara que todo mundo conhece e tal, e coisa, é um cara que é amigo de algum dos integrantes do Pânico, um cara gente boa, tal e coisa. Então, hoje, infelizmente, vocês vão se lascar, porque não vai dar chabu, tá? Porque ele tem um... O Daf disse, meu Deus, olha a qualidade disso, o chiado do áudio. Você está falando do meu microfone? Você não tá acostumado não com o chiado? Você tá reclamando do chiado do pânico? Mas o meu microfone, meu amigo, é o tempo inteiro assim. Acostume-se. Esse chiado dá o charme para a televisão analógica. Uma banda, ele e os outros dois irmãos dele, tá? E o nome dessa banda agora mata. São as iniciais dos três. Mataram, né? Então nós vamos conhecer a casa de quem? Diz que ele tem um estúdio sensacional. Vai logo, que nós vamos falar com ele pelo radinho, tá? A gente comprou uma Fender, uma guitarra Fender pro Kiko. E pô, uma putt a bala isso aqui. Me falaram que custou $5,000. Eu não sei se é verdade ou não. Presente do Pânico na TV e do Bola Visita, tá? Alô, Kiko, na escuta, Bola. Casa do Kiko do KLB. Aqui é o Batata, é o tio dele. O KLB era o Kiko Lindo. Kiko Lindo e Branco, KLB. Kiko Lindo e Branco. Você ri, né? Pera aí, mas tá. Pera aí. Fala, Batata, tudo bem? É o Bola aqui do Bola Visita do Pânico. E a gente já tinha combinado com o Kiko e tal. São 4 horas e a gente veio conhecer a casa, tudo, eu tinha combinado com ele, tava tudo arranjado, tudo certinho já, ele chega daqui a pouquinho. Como é que tá a história aí, Batata? Então, Bola, ele foi fazer uma gravação, ele só volta. Mas é muita noitão, você tem mais ou menos ideia, Batata, hora que ele volta? Ó, Bola, dificilmente a gente sabe o horário que ele volta, né? E você sabe que ele tem muitos amigos, depois da gravação, ele bate papo com muitos amigos aí, então é difícil de programar um horário que ele volte, viu? Então tá bom, Batata. Obrigado e eu vou ver se eu consigo falar de outro jeito com ele. Valeu, obrigado pela atenção, meu velho. Obrigado. Então vou, né? Agora eu vou arrebentar, né, filho? Olha, quem tá de costa é o Bolinha. O Bolinha fazia o Jarbas, que era o motorista do Bola. Eu vou deixar, acho melhor deixar ali, você não acha? No cantinho? É, eu vou deixar no cantinho. Deixar a guitarra aqui. Pronto, a guitarra, o presente eu já entreguei. Agora eu vou ligar, que você vai ver o que eu vou fazer, filho. Alô, Celso? Bola, beleza, velho?
Vamos fazer aquele esquema? Inteiro. Não é um pedacinho, não. Inteiro. Aê, tá chegando aqui, ó. Meu Deus. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer aqui, ó. Na frente do portão, nós vamos subir um muro de tijolo, tá? Quero ver entrar na casa. Presentinho já foi pras cucuia, né? Pro saco já. Agora, rapaziada, vai trabalhar rapidão. Vai ser uma correria, mas rapaziada é profissa. Vai subir até em cima, assim, né? Fechar mesmo. Vai. Just a jackknife has Mac Heath's deal. Quero ver é o seguinte, é nego vir com o carrinho e apertar o controle remoto e entrar na casa, tá? Olha o tamanho do muro, filho. E tá firme que eu chacoalhei. É só com britadeira e picadeira, velho. Obrigado. Entendeu, né? Abração, Kiko. Valeu, Kevin. Ih, ajustaram. Eu vou deixar um recado aqui pra ele. Ih, o que é isso? O que foi isso? Gravaram por cima da fita. Na hora que o Kiko ia chegar. É mole. Pra ele? Olha lá. Carro e grana é um pouquinho mais fácil. Promoção parte da mole pra você. Aí voltou. E ó, nós vamos ficar escondido e vamos ver. Que diz que ele vai chegar mais tarde e tal, não sei o quê. Vamos esperar até ele chegar pra ver a cara dele. A gente fica escondido pra ver a reação dele na hora que ele viu o muro, tá? Então, estamos acabando aqui, eu vou deixar o recado. Vamos lá. A letra parece essa mambaia, mas deu pra entender, né? Dá, acho que deu. Também? Tá ótimo. Valeu por me receber, tonto. Eu e o Jarbas, nós vamos ficar aqui escondido. Ele deve estar chegando. O nego falou que ele ia chegar às 11 horas, mas beleza. E o nosso câmera, o cura, vai ficar ali na frente pra gente pegar o lazarento chegando, tá? Tá chegando. A bola ficou o dia inteiro. Tá chegando. É que daqui eu não enxergo. Mas ele tá. Ele tá chegando, velho. Tá chegando, ó. Não ri, bicho. Não ri, vai ouvindo. Ele tá bravo pra caçada, meu. Ele fez esperar até 11h30 aqui lá na mão do CB. Deixa ele embora, você pega o carro, a gente sai fora. Ele tá bravo pra c, velho. Fica quieto. Deixa ele zarpar, a gente vai embora rápido, véio, senão nós vamos se lascar. Ó, de que você vai ver a gente? Ele vai ver a gente, c. Não deixa o farol sumir. Bora, cura, entra atrás. Tá bom, filho, tá bom. Bom, aperta o botão. Vambora. Bicho, ficou puto, meu. Caraca, velho. Ainda bem que eu tô com o celular desligado. Vambora, cura. Ó, rapaziada, valeu. Esse foi mais um Bola Visita, tá? Um beijo pra todo mundo. Tchau, Kiko. Beijo pra você. Olha. Olha os detalhes. Muhammad Ali, Michael J. Fox. Ninguém ia ler isso aqui na televisão. Mas eles pensaram, vamos colocar Che Guevara, Fidel Castro, Elvis Presley, Jimi Hendrix. Ninguém ia ler isso. Evo Morales. Vamos passar aqui na velocidade. Eu nunca sei qual é o lento. Deixa eu ver. Puta, isso aqui é rápido demais. Eu não sei mexer no YouTube. Aí, ó. Quentin Tarantino, Michael Jackson, Calvin Klein, Valentino, Armani, terno da Armani, Diego Maradona, Kate Richards, ingredientes! Ingredientes, 2 xícaras de farinha de trigo. Aí, os caras deram um Ctrl-C no ingrediente. Modo de preparo. Ninguém ia ler. Uso adulto. Copiaram a bula. Uso farmacêutico. Pânico na TV, capítulo 20.
Ah não, cápsula, 20 miligramas. Pânico, olha, pânico não sei o que. Esse medicamento. Contratações, pânico na TV, advertências. Os caras copiaram o contrato. Produções, precauções. Olha. Pânico na TV pode, não sei o que, não sei o que. Os caras copiaram uma cláusula do contrato. Contraindicações. Meu Deus. Ainda é do medicamento. Maravilhoso. Obrigado, desgraça. TV Marisol nunca leu bula. Quem é que lê? Vocês nem enxergam. Vaquinha pra trocar o óculos. Ah, Luciano, olha a qualidade. Olha o Luciano. O Luciano tem 70 anos. O Luciano, ele faz rádio, porque rádio você não precisa ver. Se você enxergasse, você tava na televisão, Luciano. Você faz rádio. Quando você fica surdo, você fica desempregado. Vamos continuar. A gente derruba. Se começa, a gente derruba. Bola visita. Vamos ver outro bola visita. Do elefante. O elefante não era o bola. Como é que eu ia ler com a qualidade 240p, seus infeliz? Só a parte do elefante que é boa. Nescau disse, o invasor. Não seria o impostor, Nescau? Tá vendo? Não, é esse povo aí que me chama de burro. Obrigado, desgraça. Não, Luciana, coloca aí na sua rádio pra todo mundo ouvir, tá? Ah, muito volume. Calma, desgraça, eu tô falando. Adianta você bater, adianta você bater. Você não tá atendendo a campainha, eu fui tomar uma coisa pra beber, eu tô com sede, velho. Obrigado, velho. Você tá ficando meio baitola. Você comprou bolachinha de coração, velho. Esperando o outro lazarento. Que filha da mãe, que inferno, meu. Chazinho pra acalmar, né? Filha da mãe, vai dar uma catarata nos olhos e não vai enxergar mais nem a câmera. Não é possível que o cara tá dormindo, né, meu? Saco, que inferno. É. Oh, pega o iPhone pra mim aqui, por favor. O iPhone, olha. Bacana. iPhone 1. Funcionando tudo direitinho, né? Bonito, um iPhone, todo mundo quer um negócio desse. Chique pra chuchu, meu. Ô, Jarbas, você não vai me entrar no carro? Entra no carro, você tá com calor, tô sentindo, entra no carro lá. Vou pegar aqui um André minha aqui. Vem um pouco pra frente! O sol tá batendo na minha cara, vem! É o do portão esse, é. Vem, vem! Quebrou o negócio! Ficou só o circuito! O presentinho já foi pro meio do inferno, filho. Agora sabe o que eu vou fazer? Vou entrar na casa hoje de um jeito ou de outro, eu vou entrar na casa, velho. Vou abrir um rombo no portão e nós vamos entrar. Para o carro longe, filho. Para o carro longe que eu vou sair voado. Se esse homem tiver aí, ele vai virar o demônio na terra. Ia deixar. O bolinho foi correr, deu com o saco no lixo. Um aspecto pra gente ir embora. Já arregaçou o portão. Olha lá, tá aparecendo alguém. Tá aparecendo alguém. Era ele. É ele.
Olha, bicho do céu, velho, não tô acreditando. É ele, velho. É ele. Ele viu a gente? É ele, velho. Bora, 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 bora. Bora, bora. Não, bora, bolinha. Aqui não viu ainda, meu. Bora, velho. Você tá chamando a polícia. Vambora, velho. Vambora, meu. Vambora, eu não quero ficar mais aqui, c****. Vambora. Entra aqui, paixão. Vambora, caralho. Bora, bicho. Valeu, rapaziada. Esse foi mais um Bola Visita. Não cadastrado. Aqui eles preferiram não cadastrar. Ai, ai. Tem uma coisa aqui que eu me lembrei. Isso aqui. Eu acreditei nisso aqui até semana passada. Mas é real, é real. Vamos ver. Mas vocês vão ver agora o maior apresentador da televisão brasileira, que é o Silvio Santos, na maior saia justa que eu acho que ele já passou. Opa! Ninguém conhecia essa imagem até ela ser... Ela entrou no YouTube essa semana. E a equipe de produção do Pânico, aliás, eu quero parabenizar toda a equipe do Pânico. A equipe do Pânico encontrou a mulher que está nessa cena. Vocês vão ficar impressionados com essa história. Eu acredito que ninguém tenha visto isso até esse momento. Quem não tem acesso à internet não viu essas imagens. Olha só a história dessa mulher. Vamos ver. Esse eu assisti ao vivo. A vida é mesmo um mistério. E são insondáveis os caminhos tortuosos construídos pelo destino. Esta mulher é Dona Isaura de Almeida Garrido Paz. Uma senhora pacata de meia-idade, cidadã honesta e pagadora dos seus impostos, como qualquer outra brasileira de meia-idade. Ou melhor, ela seria uma brasileira como outra qualquer, não fosse aquele fatídico dia de sua infância, que marcaria o resto de seus dias na Terra com um pesado fardo a ser carregado. Ela não gosta muito que a gente fala nesse assunto, mas... aconteceu e está aí, vai fazer o quê, né? Esta é a verdade inexorável que Dona Isaura não consegue aceitar. Uma vez feito, não há como voltar atrás. E ela, de fato, fez uma coisa marcante. Ela era apenas uma menina de 12 anos, inocente, sem maldade, contando uma piada tola. Mas a piada tola foi contada no mais poderoso veículo de comunicação, a televisão brasileira, ao vivo e em rede nacional. E para o maior apresentador de televisão de todos os tempos, Silvio Santos. Me lembro como se fosse hoje, no dia 12 de maio de 1972. Nossa, aquele dia foi um dia da desgraça da minha vida. Você acha que ela não foi mais a mesma pessoa desde que ela esteve naquele programa? Nunca mais ela foi a mesma pessoa. Com certeza. E todo dia 12 me acontece desgraça. Foi a maldição do bambu. A maldição do bambu. Veja agora essas imagens originais em que Dona Isaura, aos 12 anos, conta a piada do bambu para o maior apresentador de todos os tempos, Silvio Santos. Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Tá bem besteira. Qual é a diferença do poste, do bambu e da mulher? Não, não sei. O bambu... Não, é o poste da luz em cima, a mulher da luz embaixo. O poste da luz em cima, tá certo. A mulher da luz embaixo. E o bambu? Que é no teu c... Boca suja. Boca suja, você vergonha, você vergonha. Pra você ver, em 72 falavam do cu do Silvio Santos. Em 2021 a gente fala dos seios. Né? Ninguém respeita. E o bambu? Você se arrepende de ter feito essa brincadeira? Arrependo amargamente, que essa brincadeira marcou demais a minha vida. Demais. Ela ficou muito fechada, recatada, triste. E com certeza ela nunca mais foi a mesma pessoa. Foi a maldição do bambu. A maldição do bambu atingiu Dona Isaura de tal forma que ela só consegue andar com uma bengala ou um cajado de bambu.
Se não for de bambu, ela não consegue nem ao menos se locomover. Por isso, querido telespectador, tome muito cuidado com tudo que você manda as outras pessoas enfiarem em orifícios suspeitos. Porque a vítima pode ser você. E bambu? Tá vendo? Boca suja. Tá suja, vergonha. Ai. Silvio Santos. Essas e coisas. Essas coisas. Pois é, essas coisas já acontecem. Isso. Olha, foi agora 72. Já vamos direto pra dança. Ah, tá vendo? A gente tá falando tanto dos seios do Silvio. Amanhã a gente vai acordar com aquela doença que deixa a teta grande. Como é que chama, Heavy? O Heavy sabe. Porque ele deve ter. Não sei o que, mastia, né? Ai, ai, cadê? O que mais? Puta, eu até esqueci o que eu ia colocar agora. Vai ter o Silvio fazendo a dança do Siri. Ah, eu queria passar o dia inteiro aqui assistindo o Pânico. Ginecomastia, olha aí. Não disse que o Heavy tinha? Sabia que ele tinha. O pássaro disse, não dá pra ter tudo na vida. Puta, eu ia colocar... Ah, sai um pouquinho do Pânico, só pra lembrar um momento que pediram aí no início. Chegou a Xereca Furiosa, eu já sei, eu nem preciso ler. Já sei que ela chegou. Aqui, ó. Sim, agora estamos com a presença aqui também do nosso outro convidado aqui do nosso Manhã Maior, Otávio Neto, que é aqui de São Paulo. Qual é essa pergunta, Otávio? Olá, bom Otávio. Dia. Otávio. Oi, Otávio, bom dia. Oi, eu queria mandar todo mundo tomar no cu. Que isso? Que coisa feia, rapaz. Mas que educado. Que é isso? Isso é... Mas deixa pra lá, vamos dar continuidade ao nosso programa. Horrível isso, né? Vamos falar de coisas mais importantes. Horrível isso, né? Vamos falar de coisas mais importantes do que cu? Não é? Horrível. Parece aqui, né? Parece vocês aqui. Não podem me ver em paz. Vocês não podem me ver aqui. Mas que educado, horrível isso, né? Ah, merece ver de novo, vocês não estavam esperando. Sim, agora estamos com a presença aqui também do nosso outro convidado aqui do nosso Manhã Maior, Otávio Neto, que é aqui de São Paulo. Qual é essa pergunta, Otávio? Olá, bom Otávio. Dia. Otávio. Oi, Otávio, bom dia. Oi, eu queria mandar todo mundo tomar no cu. Que isso? Que coisa feia, rapaz. Mas que é isso? Se for ligação, eu mando tomar no cu. Alô? Alô? Oi, tudo bom? Quem é? É, viu, eu queria mandar todo mundo tomar. E não tomou, porque cortou o seu áudio, seu merda. Você não tem dinheiro pra colocar crédito. Aí, você liga do zap e a sua conexão é uma merda. E cortou o cu. O mais importante... Vamos falar de coisa mais importante? Tchau. Não, eu só queria mandar você tomar no cu. Tá, tá bom, eu vou, tá? Vai eu e o seu avô, o Dr. Telasco Avara, viu? Neto do Dr. Telasco. Tchau. Veja só, que falta de respeito. Era Jones de Oliveira, Coelho, ligando pra cá. O que mais? O que mais que vocês querem ver? Da Rede TV, tem tanta coisa na Rede TV. Vai receber o processo aí na sua casa, Portugal. Era o Portugal que tava aí. Vai tomar cu com esses vídeos. O que mais, Marcelo, que tinha? Gostou? Gostei, Portugal. Obrigado. Coloca o cassino na Luciana Gimenez. Mas não acontece nada, ela é muito sem graça. No Super Pop, né? Ah, tem um bom. Aí, Cassino canta King Are Over. No Super Pop. Meu Deus. Tá estourado. O Cassino foi com a mesma roupa que ele tava na Band.
don't wanna say goodbye, you know. Alborguete na Luciana Gimenez, boa. Que mais? Aguinaldo Timóteo, ninguém aguenta mais. Mostra a cópia do Vaches, o Miguelito. Será que tem registro do Miguelito? Eu duvido. Duvido que tenha. Aí não acontece nada não no cassino. Só tem a abertura, chamada. Só teve a chamada. Não teve episódio. Ó. Olha que foda. Não tem nem áudio. Essa turminha vai bagunçar as suas tardes. Miguelito! Miguelito, chegando pra aprontar. Junto com Marquinhos, Lilica e Bolão. Bolão. Miguelito, o seu novo amiguinho, é só alegria. Estreia segunda-feira, 5:30 PM, na Rede TV. Vai estrear daqui a pouco, ó. Daqui a 8 minutos vai estrear. Segunda é 5:30. Parece o quê? O que que parece, hein? Um menininho pobre, com um gorrinho, um suspensório. O outro menino rico, um gordão. Ah, a menininha de chiquinhas. O gordão. Finalmente vai lançar o Miguelito? A nova rede de TV do Brasil. A nova rede, olha aí. Só teve 5 episódios e ninguém gravou, Guten disse. Sabe o que, que estreou 5:30 também? A TV Tupi, Guten disse. Foi mesmo, a gente já comemorou na outra live. Ah, olha que maravilhoso isso aqui, do Marquezine. Teria. Deixa eu ver como tá na tela. Ah, vai ficar assim mesmo na tela, foda-se. Aqui a gente vai ler mais pelo GC, porque é grande isso aqui, ó. Roberto Vasques diz que o verdadeiro Kiko do Chaves foi criado nos anos 60. Como assim? Era o cara que dizia que era o Kiko, né? Ficou, atuou no programa Chaves junto com o Roberto. Pede pro Enantes arrumar as gravações do Miguelito. Junto com o Sumatra. Todos os personagens se atuou. Fora. Até quando? Até lá fora. Eu estive fora de ramo. Que diacho de programa é esse? A casa é sua, Guten. A casa é sua. Sempre estive a Marquen, incluso com o programa, segundo o Marquezine, programa da Leonor Correia. É a irmã do Faustão. Ninguém sabe. A fadinha do Brasil, o André tá pedindo. Fadinha do Brasil. Esse eu lembro. Era na Rede TV? Vila Maluca. Era na Rede TV a fadinha. Ó. Essa fadinha. Essa fadinha. Com muito carinho, a fadinha do Brasil. Boa tarde. Está começando o nosso programa A Fadinha do Brasil. É a Mulher Pera. Procurem a Mulher Pera no Google Imagens. Beleza, pro meio ambiente. Tem muitas coisas legais. Olha a alegria das crianças. Olha, o filho do Birubiru também veio. É dia de festa, é dia de alegria, de muita brincadeira, de muita gritaria. Vamos pular, vamos cantar, com muita energia. Essa criança não é um pouco grande, não? O filho do Dave Mustaine? O menino é maior do que a fadinha. Dois, é três. Pedrinho disse, tira, eu tô triste. Olha ele, ó. O menino é maior do que a fada. Não sei o que, que era pra ser isso daqui. Ravenu. Ravenu. Vamos ver Vila Maluca. Outra cópia do Vaches. Eu vi na estreia, o Gui dos Games falou. Vila Maluca. Essa vila é maluca. E eu nunca vi igual, eu lembro. Oi, gente. Oi, Chuchu. Oi, Chuchu. Tudo bem? Esse foi o primeiro programa que eu vi na Rede TV. Logo quando chegou aqui em Natal, em 2005. Quando eu descobri que tinha um canal novo por aí. Ah, eu não assistia outra coisa, era só a Rede TV. Aí quando eu vi isso aqui e descobri que era uma cópia do Chaves.
Aí eu fiquei maravilhado. Tudo bem? Beleza. Pois é, a gente tá chegando à época do carnaval, né? É. Ai, eu adoro essa época. Tanto calor, alegria, não é? Sabe o que eu também gosto, Juju? É. É um bom feriado pra gente descansar, né? Você é. Acha? Escuta aí, mas até parece, não, que você precisa de um feriado pra descansar. Ia Vistraza assinou o Marisol Prêmio. Ia Vistraza assinou o Marisol Prêmio. Seja mal-vindo, meu querido. Muito obrigado. Marisol. Pra você. É, assistindo agora depois de... Quantos anos? Depois de 16 anos. Eu tô vendo que... não tô gostando, não. Melhor manter como era nas lembranças, né? Melhor não estragar, não. Vai. O que mais que tinha na Rede TV? Hotel Fantasia. Talvez você esteja confundindo, André, com o Spa TV Fantasia, da Rede Brasil. A diretora Olivia, ela mesma, a diretora do Carrossel. Olha aí. O que mais? Veicule a Twitch no Discord. Ah, vincule. Marcelo, escreve direito, Marcelo. O que mais que aconteceu na Rede TV? Esse cenário aí é tudo CGI, fundo verde. Marcelo Tais. Hã? Deixa eu ver aqui as recomendações. Queria muito colocar o Cool Verde aqui, mas não dá, não. Vocês já sabem, né? Programa do Clodovil, coloquei na live passada. Estreia da Rede TV. Um lado do fone só. É, foi assim que começou? Boa noite, Brasil! Foi com a Adriana Galisteu? O Super Pop está no ar! Está começando mais um Super Pop hoje, segunda-feira. Ah, mais um Super Pop? É fake isso aqui. Ah, me enganaram. Chamada de estreia, novembro de 99. Clique aqui. Meu Deus do céu. A nova era da televisão. Olha. Esse é o sinal de um novo tempo. Aí sim. A partir de amanhã, entra no ar a Rede TV. Tá a mesma coisa, né? Quem pensa, quem vê isso aqui, pensa que passou ontem isso aqui. Que não mudou nada, ó. Uma TV diferente de todas as outras. Porque aqui você vai interagir em toda a programação. O Guten diz que a estreia original é com o João Kleber e o Naim. As mais premiadas produções norte-americanas inéditas em TV aberta. Nossa, Friends. Rede TV anunciou Friends. Que desgraça, meu Deus. Olha, Gene é um gênio. Muito novo. Olha, eu ia contratar esse homem pra vir comentar aqui os filmes com a gente, o Rubens Edvaldo Filho. Mas infelizmente ele faleceu, né? Ele ia comentar o Zap Cine comigo. Terror. Goré. Meu Deus, que maravilhoso. Eu não tô entendendo mais nada. Passava filme na Rede TV. TV Arte. Tinha nada que prestasse. TV na TV. E eu espero você pra me ver. Te vira TV, toda segunda à noite. Fique ligado. Com João Kleber e a Big Band Karnak. Lembrava muito a Manchete. Eu acho que quem
tava triste com o fim da manchete e viu esse início da Rede TV, eu acho que pensava, olha, vai ser uma manchete futurística. Mas estava muito enganado, né? André Sorvetão. Olha. Programa da Monique Evans. Esse não dá pra passar não, André. Leitura dinâmica. Passa até hoje. RTV. João Dória. João Dória apresentava Show Business. Futebola. Tinha tudo na Rede TV. Tinha tudo, tinha futebola, tinha filme, tudo. Muito fida, né? E agora? Fim? Terminamos? Acho que não tem mais nada não da Rede TV. Hoje foi a live só da Rede TV. Vou escrever aqui, Rede TV engraçado, vamos ver o que aparece. É assim que eu procuro vídeos. Seguido pelo nome engraçado. Champions League, nesse caso diz. Mega Senha. Zap Zap do Encrenca. Pegadinhas. Que, rapá. Eu ainda não achei a pegadinha do viado, ainda não achei, eu vou procurar, vamos ver. A pegadinha que derrubou. Eu vou procurar no Google a pegadinha que derrubou a Rede TV por 25 horas. Pegadinha tira Rede TV do ar. Vamos ver se a gente encontra. Eu quero a exata. Programa de João Kleber. Vamos ler TV O Foco. Vamos ler TV Foco. A pegadinha que derrubou a Rede TV. ONG tira do ar. Não, esse aqui eu não vou ler não. Não sei se vocês estão lendo aí, mas foda-se. Eu só quero descobrir o nome da... Olha aí, propaganda, não sei de que, tô vendo na live. Cadê? Eu quero saber. Tarde Quente. Já descobrimos que foi no Tarde Quente. Cuidado, Marcelo disse. Vamos ver. Ó, tem um link no YouTube aqui. Será que eu entro? Não vou entrar, não. Eu não vou entrar nesse link, não. Tarde Quente. 60 dias o programa ficou fora do ar. Não, não foi nesse dia, não. Foi 25 horas. 2005, descobrimos o ano. Será que já dá pra procurar? Tarde Quente, pegadinhas, 2005. Pássaros disse, 2005 eu nasci, caralho. Pegadinhas do João Kleber. Eu lembro que tinha o GC azul. Será que tiraram do ar? Investigações Maresol, estamos aqui com o documento Metrópole. Extraordinário, procurando a pegadinha que derrubou a Rede TV por 25 horas. Por que a Rede TV tá fora do ar hoje à tarde? Tá, tem ali a sugestão. Eita porra! Apertei o botão errado, não é Gugu não, é João Kleber. Ah, como é que a gente vai encontrar? A pegadinha que chocou o diabo, sim. Aqui! É essa! Deixa eu ver se tá passando na live. Tá! É essa! Agora dá pra apertar o botão do Gugu, ó. Ponto! Descobrimos. Tarde Quente. Teve um ator que morreu. Pegadinhas inéditas. Não vai ter, não vai ter. Teve um ator da Rede TV que morreu fazendo pegadinha. Infelizmente não tem esse registro. Podia ter pedido pro Enantes, né? Puta merda, 1 hora e 34 de pegadinha. Ah. É, infelizmente não existe a pegadinha, não existe. Não existe disponível pra gente. Então vamos ver uma qualquer aqui. Vai na Deep Web atrás. Vamos ver essa aqui, ó. É, a gente tava vendo quando o Enantes chegou. Vamos colocar na metade.
pedestre. Essa daqui também pode ser a pegadinha que... Uma das pegadinhas que derrubou a Rede TV nos dias lá. Porque é da mesma temática. Olha, o folgado xinga o pedestre daquele nome lá. Qual o nome? Esse aqui, ó. Opa! Esse mesmo. Se eu falar, derruba a live. Romarte, Romarte. Quem conhece o Romarte aí sabe o que ele é. Vamos ver. A pegadinha que derrubou a Rede TV. Olha, tá chamando de viado. Calma aí, amigo. Calma aí. Calma aí. Você tá nervoso? Que não, isso, amigo? Eu não sei de nada, não. Não conheço nada, não. Pera um pouquinho. Vamos conversar. Que vamos isso? Conversar. O que aconteceu? Eu posso aqui me chamar de viado? Não. Eu chamei? Aí, ó. Não, como é que você ia falar? Como é que você ia falar que foi o cara, que foi eu? Você nem sabe onde você tava indo, rapaz. Meu amigo. Como é que não? Será que você não tá com um probleminha, não? Que não tem imaginação, não? Não, o negócio é o seguinte, o viado quando é viado, o cara chamou de viado e ele olha. É isso aí. Viado. Olha. Uepa! Um, dois, três! Um passeto valente Maria! E assim... Cadê? Tá com o microfone? Tá. Estourei os tímpanos. Voltamos. E assim, nós encerramos a live de hoje. Hoje foi só a parte 2. Tô aqui, bando de burro, tô aqui. Hoje foi só a parte 2. Que susto, porra! E a parte 2 foi inteira, só sobre a Rede TV. Puta que pariu. Na próxima, a gente não vai terminar com essa série, não. Especial TV Brasileira. A próxima a gente fala de outros canais. Um abraço e vamos encerrar com o João Kleber dançando, vamos? Achou que a TV Marisol ia ficar 25 horas fora do ar? Aqui, que qualidade linda. Vamos encerrar com João Kleber. Tchau, Brasil. Até a próxima live. Opa! João Kleber. Alô? Gostaria de mandar todo mundo tomar no cu? Kkkkk. Que isso? Que isso?